curtam nossa fanpage e sigam no nosso grupo de divulgação. E aí, galerinha do Android, beleza? Hoje eu venho fazer para vocês os melhores jogos RPG. Vamos à lista. Começando com o primeiro, ele tem um downloadinho bem grandinho, então eu recomendo vocês terem paciência, pois demora um pouquinho o download. Bem, pessoal, esse jogo é o Minimum Masters. Eu posso escolher para dar autoplay, para eles lutarem automaticamente, ou eu posso lutar também. Mas no caso, o tutorial tá pedindo pra eu colocar no autoplay. Vamos lá. Isso. Temos aqui nosso primeiro chefinho desse jogo. Use esse poder. Quase lá. Nossa, bastante forte para um chefe iniciante. Coloquei para alto skill, para fazer um alto skill automaticamente. Bem, pessoal, isso vai demorar demais. Vamos para o próximo. Indo para o próximo, pessoal, Jump Warrior, o herói saltitante, que é essa tradução para português. Ele é um jogo que você pode jogar com a tela em pé do seu celular. E eu tenho que pular de plataforma entre outra plataforma. No caso que eu caio é de primeira. Normal, pessoal. Vamos reiniciar aqui. Tentar dar um pulo preciso com força, vai! Isso, quase! O pulo foi muito forte. Você vai pulando de plataformas e plataformas, matando inimigos e recolhendo moedas. Agora sim. Deu. Pronto, mais ouro. Boa! É claro, se eu quiser escripar o inimigo é só pular mais longe. Tipo, fazer isso aqui. Pronto, escripei um inimigo inteiro. E ali tem vida. Bem, se vocês conseguirem alcançá-la, né? Pois a chance de cair é bem maior. Vamos para o próximo. Indo para o próximo, pessoal, Knights and Squires, eu não sei como pronuncia isso, não me culpem, por favor, né, pelo meu inglês do Joel Santana. Vamos enfrentar uma dungeon, ou caverna. Dungeons, cavernas, docas, qualquer coisa. Vamos lá. É um jogo que você vai correndo e atacando inimigos, pegando moedas, recolhendo recursos. E essa aqui é a minha parceira, que eu simplesmente não preciso fazer nada, pois ela já é forte o suficiente pra acabar com todos os inimigos, olha só. Com um leque de vento? Sério? Não, o chefe eu acho que ela não vai ter capacidade de aguentar, né? Eu vou ter que ajudar. Aí, lá se foi o chefe também. Vitória! Vamos para o próximo. Indo para o próximo, essa delícia de jogo aqui, o Unison League. Vamos jogar aqui. Escrever essa cutscene não é necessária, é claro. Vamos fazer uma quest, ou missão, ou tarefa, ou qualquer coisa, vamos jogar. Esse jogo é jogado com a tela em pé.
no seu celular com a tela em pé. Não tem como jogar com a tela deitada, mas isso não deixa o jogo de ser... assim... divertido. Pois é bastante entretenimento. Eu estou escolhendo as habilidades que meu herói tem que atacar, as habilidades especiais, tipo defender, aumentar o ataque, atacar mais. Esses são os meus parceiros que estão lutando ao lado de mim. São meus únicos parceiros, pois esse jogo não tem compatibilidade de jogar com outros jogadores ajudando um ao outro. Mas vamos para o próximo. Indo para o último jogo, que eu nem sei pronunciar o nome dele, de tão difícil que eu nem vou tentar pronunciar, senão vocês vão rir de mim. Esse jogo é bastante bonito mesmo, nessas coisas de habilidades especiais, ataques, tesouros e inimigos, assim, fracos mais, depois eles vão ficando mais fortes. No caso, esse é só o começo, então. Aumentei de nível, consegui um elixir e uma adaga longa. Eu acho que esse é os únicos jogos que tem dublagem assim, de voz. Percebem? Mas nem todo jogo que tem dublagem de voz é melhor também. Tem jogos que personagens não falam nada e é excelente. Um exemplo deles são o Final Fantasy VII, do PlayStation 1. O personagem não fala nada, mas é um ótimo jogo RPG. O jogo te deixa você ler assim, história, e assim você concentra mais. Sempre gostei de jogos que o personagem não fala, mas isso não tira a graça do jogo. Então galera, se gostaram do vídeo, deixem aquele like e se inscrevam no canal. Obrigado por ter assistido. Falou!